E aí, galera, aqui é o Pampa e finalmente vamos começar a série de Plants vs Zombies Garden Warfare 2 no PC, né? Porque a série que eu fiz da fase beta foi no Xbox One. Esse comecinho a gente viu na fase beta do Xbox One e agora estamos vendo esse comecinho na versão de PC. Eu também farei vídeos do Xbox One, porque eu comprei o jogo também pro Xbox One. Então, vamos ver aí no decorrer da série vídeos nas duas plataformas, ok? E peço a vocês já de antemão, calma, porque tem muitas coisas para a gente ver nesse jogo. O girassol nasceu aqui no território dos zumbis, então. Sim, nós temos que sair fora, né? Tem esses negócios aqui. Meu volume tá super baixo, eu não sei por quê. Eu vou ter que dar uma olhada nas configurações, mas eu vou fazer essa parte aqui no início antes. Vambora. Vamos começar do início o negócio. Sai fora. Bom, os comandos são no 1, 2, 3. Eu não jogo assim. Eu vou ter que mudar as configurações. Ai, meu Deus! Pera aí. Deixa eu vir pra cá. Não, sai daí! E o meu mouse tá com pouca sensibilidade também, mas tudo bem. Isso aí a gente vai configurando depois, vambora. Eu nem tô ouvindo direito esses alarmes que estão tocando. Que é isso aqui, cara? Ah, é um cortador de grama. Vambora. É, eu tenho que aumentar a sensibilidade do mouse mesmo, tá pouca. E aí o bombardeio do avião de milho. Aí a gente pode passar. Beleza, agora a gente vem aqui para essa área. E agora daqui a gente espera o resgate. Sim, aguentarei. A droga, tem um me batendo aqui. Sai daí, meu. Até eu já tô no círculo de extração. Tá vindo aí já? Acabou minha cura. Aí. Até esse momento eu tô achando que o jogo tá rodando melhor no PC do que na fase beta do Xbox One. Mas a gente não pode criticar porque lá era fase beta, né? Eu não joguei ainda no Xbox One na versão final pra gente ver se tá rodando bem no Xbox One também. Mas eu vou fazer vídeo também no Xbox One nessa versão final pra gente ver como é que tá rodando. Ok. Ok, o cara plantou uma árvore na casa. Ok, agora a gente vai poder verificar tudo aí. Este é o quintal. Vá até a garagem para experimentar as missões de um jogador.
Quer ir direto para o multiplayer? Ative o portal multiplayer. Entre na cabine de personalização para experimentar um novo personagem. Ok. Tá. Agora, deixa eu dar um cortezinho aqui para eu ajeitar umas coisas e já voltamos. Ok, galera. Fiz aqui as configurações como eu jogo. Eu botei ali, ó, as habilidades no QEC, né? Ao invés de 1, 2, 3. E os gestos eu botei no 1, 2. Ó, e o 2. Certo? É assim que eu configuro. Isso costumava dar problema no primeiro jogo na habilidade que está configurada para a letra E. Por isso que eu não usava dronalho e nem drone. Porque bugava. Mas vamos ver se nesse jogo aqui buga ou se dá certo fazer isso, certo? Então, bom, primeira coisa a fazer é vir aqui na caixa de correio e importar os personagens. Já tá ali, ó. Importe seus personagens de PVZ Garden Warfare 1. Receba todas as novidades e anúncios. Lembre-se de voltar regularmente. Tá, como é que eu importo? Eu quero importar. A exibição de heróis permite que você experimente dois heróis durante a semana toda. Somente essa semana joguei com a Carnívora Tóxica e o Soldador. Tá, mas eu tenho esses dois caras aí. Eu quero importar os meus personagens. Cadê? Aqui. Importação de personagens. Use a função de importar personagens para recuperar vários dos personagens e habilidades que conseguiu no Plants vs. Zombies Garden Warfare 1. Tais personagens estarão prontos para jogar no PVZ Garden Warfare 2 quando quiser. Observação. Esta função está disponível até fevereiro de 2017. A importação de personagens pode ser limitada temporariamente pela disponibilidade do servidor. Quer dizer, então quem jogar aí o primeiro jogo até fevereiro do ano que vem ainda vai poder importar os personagens. Então beleza, vamos importar. Uma coisa importante, como eu vou fazer vídeos nas duas plataformas, tanto PC quanto Xbox One, eu não sei se eu vou conseguir importar os personagens pro Xbox One também. Então vamos ver como é que isso vai funcionar quando eu fizer vídeo do Xbox One. Primeiro, vamos importar aqui pro PC. Tá, e aí? Correio. Vou tentar pegar a correspondência. Você recebeu correspondência, ok. Encontrei 56 novos personagens de PVZ Garden Warfare 1 para importar. Continuar. Vamos ver se você tem alguma habilidade desbloqueada de Garden Warfare 1. Legal, você tem 23 delas. Show de bola. Tenha um bom dia. Venha falar comigo quando quiser que eu confira novamente. Ok, senhora caixa de correio. Só observe que esse trabalho é cansativo, então não posso fazer isso sempre. Só estou sendo honesto. Ok, falamos aí com o correio. Vamos ver então se veio os personagens. Vamos aqui na seleção. Sim, experimente os personagens e tal. Ó. Tá? Deixa eu ver. Tá, o citrinador é, ó, só tem o básico, é claro. A rosa também. O coronel milho também, né? Aí as ervilhas nós temos. Todas aí que eu tinha no primeiro jogo. E falta mais duas aqui que são novas, ó. Carnívoras, a mesma coisa. E notem que nós não temos a Carnívora Chester, né? Conforme eu tinha dito, a Carnívora Chester, o Dr. Chester, a Disparafruta e o Cacto Cítrico não estarão neste jogo, né? Porque eles eram personagens patrocinados do primeiro jogo. Então temos aí todas as carnívoras e tal, tá de boa, né? Fora esses personagens que eu disse. Quer ver como aqui não tem o Cacto Cítrico, ó? Tá vendo, ó? Ó, o cacto normal, o... Como é que isso aqui muda, cara? Quero mudar aqui o... Ah, é, com a roda do mouse. Ó, o cacto elétrico, o cacto flamejante, o do futuro, o gelado, o camuflado e... Tá, e aí não muda mais pra baixo, por quê? Eu não consigo escolher esses aqui, por quê? Bom, sei lá. Vou ter que descobrir depois como é que a gente seleciona. Mas aqui é o cacto bandido e o cacto de jade. Então vocês estão vendo que não tem o cacto cítrico, né? E vocês sabem que eu tinha o cacto cítrico aberto, porque o cacto cítrico era aberto pra todo mundo, né? Então... Ok. Vamos sair fora? Bom, deixa eu ver se tem alguma personalização. Vamos pegar, por exemplo...
Nossa, como é que é o esquema aqui? Tá. Ó, a gente é ervilha, ok? Tá, mas eu queria personalizar. Vou ter que entrar de novo pra personalizar? Personalização, ok. Vamos ver... aparência. É, não tem as personalizações. Então, eu tinha todas as personalizações do jogo e ele não importou pra cá, tá vendo? Então... isso aqui é meio confuso como a gente seleciona aqui, ó. Não é com o botão do mouse, não é com as teclas. É estranho isso aqui, cara. Aí eu tenho que apertar aqui pra ir pra lá. Aí eu tenho que apertar aqui pra vir pra cá e aqui pra vir pra lá. Estranho. É. Então, vocês estão vendo que não tem as personalizações. Ok. Então, o próximo passo... sim, eu quero sair. O próximo passo... ah, deixa eu pegar um cacto, que daí a gente já vai testar aquele negócio da configuração. Porque assim, ó... deixa eu pegar um cacto. Vou pegar o cacto normal mesmo. Esse aqui. Ah, isso aqui é estranho. Tem que clicar aqui pra selecionar. Pronto. Tenho que me acostumar. Olha só, agora eu vou fazer o teste, tá? Eu vou puxar ali o dronalho com o E, tá? Sendo que o E era o negócio, por exemplo, pra ressuscitar os caras. Então por isso que... ó, já nem deu. Já bugou de cara. Ih, eu vou ter que ver isso de outro jeito depois. Tá, agora vamos abrir os pacotes de figurinha. É, esse primeiro episódio é assim mesmo, cara. Nós vamos ter que fazer aqui um monte de coisa, que eu não posso só aparecer com as coisas do nada, eu tenho que mostrar. Então, pancadaria mesmo, tiroteio, vai ser mais pra frente. Use as moedas pra comprar pacote de figurinhas e figurinhas desbloqueiem novos personagens de personalização. Vocês estão vendo que eu tenho 100 mil, né? De moedas, porque eu fiz a pré-compra com a versão deluxe no PC, né? Então, tenho aqui 12 presentes. Vamos começar. Como é que a gente... eu quero ver os presentes primeiro. Bom, eu vou começar a abrir esses pacotes aí. Vamos geral abrir. Tá, são evocáveis. E auto-reanimação na Operação Jardim ou Operação Cemitério, né? Porque nós temos a Operação Cemitério agora. Zumbi cabeça de balde, robô míssil, cã ervilha e gelogumelo. Beleza. Vamos abrir mais. Senhor gelado. Isso aqui é um robô que ataca com um poder de gelo. Ok. Tá. O que é isso aqui? Pacote supino de super miolos. Pacote especial de super miolos. Contém itens especiais para super miolos e outros heróis afiliados. Bom, vamos abrir aqui na ordem. É, abre personalizações específicas para os super miolos. O que é isso aqui? Isso aqui é... super bola múltipla. Existe coisa melhor que lançar uma bola de fogo com as próprias mãos? Lançar várias bolas de fogo com as mãos? É claro. É, isso aqui talvez seja uma variação da habilidade, né? Capa de superioridade, uma tatuagem. Aqui também é tatuagem. Aqui também é barba, ó. Acessório, óculos e chapéu. Tudo pro super miolo. Vamos ver aqui. O que vem a ser isso aqui? É uns negócios pixelados. Acessório. Uns óculos aqui, ó. Aqui também... são acessórios aí, ó. São umas máscaras e coisa pixelada. Ok. Aqui é pacote fenomenal que vai abrir os personagens, então não vamos abrir eles agora. A pacote ataque de sabugo. O Coronel Milho está ansioso pelos itens que esse pacote contém. Ah, isso aqui é pro Coronel Milho? Então vamos ver. Ó, uma habilidade. Ao invés de usar várias pequenas explosões, que tal uma explosão colossal? É o ataque aquele das manteigas, só que ao invés de dar poucas explosões, dá uma mega explosão, é isso, né? Rei das bandas, aplica uma tatuagem, barba, óculos e chapéu. Né? Ok. Isso aqui são moedas, ó, 200 mil...
200 mil moedas, eu vou ficar com 300 mil moedas já. Ok. Alguns desses presentes são baseados no meu nível que eu tava quando eu fiz essa transferência, né? No nível do primeiro jogo, que era 261. Agora eu não sei qual é qual aí. Pacote útil divertido, vamos ver. Então, consumível. Erva, escudo de folha. Pelos de rosto aqui pro engenheiro. Mais um evocável ali, eles chamam de consumível, né? Um evocável, um chapéu aqui pro... um cabelo pro zumbinho e um cabelo pro Super Miolos. Ok. Pacote maravilhoso da grandeza. Vamos ver o que que tem nesse pacote. Ah, aqui saiu um pedaço de personagens, olha só. Saiu aqui. Esse aqui é o... é o Capitão Mordido de Tubarão, ó. Saiu a primeira parte dele aqui. E aqui, eu não sei que All-Star é esse. Eu não sei o que que são aquelas coisas ali, ó. No peito. Eu não sei qual é o... esse All-Star aí. Temos aqui um atirador futurista pro Cacto. Outro evocável. Óculos de tartaruga pro pirata lá. Coração pro milho. Negócio pra botar no olho. E um robô metralhadora, que é outro evocável dos zumbis. Beleza. Pacote de emoji. Ah, são, esses emojis são os... são essas máscaras pixeladas, né? Aí, ó. Não curti muito isso aqui. Eu achei meio tosco, mas... não pretendo usar. Pacote robô Z7 Graz Effect. Ah, esse aqui é o do zumbinho Z7. É. Já veio o zumbinho Z7 aí. Então isso aí também é recompensa da pré-compra. E agora sim, vamos abrir dois personagens. Vamos ver. Ah, esse é o Super Miolos Elétricos, né? Olha só, Miolos Elétricos. Sim, esse é o Super Miolos com dano elétrico. E aqui a Rosa Druida. Ok, a gente já viu ela lá na fase beta, né? Na série da fase beta. Mas a gente vai poder ver o Super Miolos Elétricos aí, provavelmente num dos primeiros episódios. Ok. Tá, eu abri todos os presentes, né? Bom, eu vou fazer o seguinte, para não ficar muito cansativo só de abrir personagem, o pacote eu vou deixar esses 300 mil pra gente abrir depois. Vou dar uma olhadinha em mais alguma outra coisa aqui. Tá, aqui a gente já sabe que é o portal multiplayer. Ok. Temos o jogo privado para jogar com a galera. Olha, eu posso escolher a região, né? Como eles disseram lá, ó, o ping é 49. Tá bom, é um ping bom. Isso vai variar conforme a internet, né? Que vocês têm. Se a internet estiver ruim, isso aqui vai ser mais alto. Quanto menor esse número aqui, melhor a conexão. Lembrem-se disso. Um jogador multiplayer, tá. Isso aqui não vão ver agora. Esse primeiro episódio aí vai ser só um reconhecimento. O que que é isso aqui, hein? Falar com o dente de leão. Ok, vamos ver. Ok. Outro dia eu vi uma dispara ervilha saindo daquela cabine de personalização. É a minha planta favorita. Ela é tão legal. Acho que eu explodiria se conhecesse uma dispara ervilha pessoalmente. Ok, o carinha aqui é fã da dispara ervilha. Ah, é. Ele tá dizendo pra gente usar a cabine de personalização e onde a gente escolhe os personagens. É isso. Correio a gente já viu. Tá, agora a gente tem a... aqui. Aqui vai pro... pra Operação Jardim, ó. Lá na base dos zumbis deve ter um negócio pra ir pra Operação Cemitério, né? Eu não me lembro se é a Operação Cemitério. Acho que é a Operação Cemitério. Vamos ver o que que tem dentro da garagem. Ó. Dave Robô 3000. Eu tenho coisa para comunicar, mas não fui programado para falar através das portas. Ok. Prossiga imediatamente para o local do dispositivo de abertura de garagem. Esperando por
por resposta inteligente. A caminho, talvez outra hora. A caminho, vamos ver. Confira na... Vá até a barraca de cachorro-quente. Pô, mas de cacto, cara? Pera aí. Vou fazer o seguinte. Isso aqui já é uma missão, né? Que eu tô fazendo. Do modo história. Deixa eu... Eu vou de rosa druida. Já que eu abri... Ou não! Ah, não. Aqui... São só as plantas. Deixa eu ver aqui. Aí. Vamos de rosa druida. Tá pra lá o objetivo. Já vou começar o bombardeio. Já era. Tá ali ó, o negócio de cachorro quente. É, eu tô achando os gráficos aqui do PC melhores do que da versão beta do Xbox One, tá? Mas era a versão beta, então eu tenho que jogar lá no Xbox One pra depois eu dar a minha opinião a respeito de qual é o melhor gráfico, se é o do PC ou se é o do Xbox One. Tá, agora temos que abrir a porta da garagem. Ah, tem aqui as missões, né, cara? Isso aqui são os desafios. Deixa eu ver. Quadro de missões. Encara as missões diárias para ganhar moedas e estrelas. Complete missões para aumentar seu multiplicador de XP e subir de nível mais rápido. Missões ativas. Ah, esse aqui deve ser a correspondente lá dos zumbis. A gente tá com essa aqui. Aqui são as que a gente vai fazer depois, né? Que a gente vai fazendo. Isso aqui não é necessário ficar mostrando em vídeo, né? Isso aqui é tipo os desafios do primeiro jogo. Ah, tem no multiplayer também. Tem específicas para multiplayer. Só para os zumbis e só para as plantas. Ok. Não vou pegar nada disso aqui por enquanto. Vamos só fazer aqui. Esse primeiro episódio é só de reconhecimento, né? Tem mais aqui? O cara é um robô. Olha o robô dos caras, mano. Vamos falar com ele. O David Robô 3000 pré-programado gostaria de te fazer 5 perguntas. Vamos ver então. Você é uma planta e não um zumbi? Sou uma planta. Pode confirmar que você não é um pedaço de torrada amanteigada? Confirmado. Como se chama a festa junina das plantas? São Feijoão? Menti, eu sou uma torrada. Não, São Feijoão. Você curte organizações secretas? Sim. Se por acaso você fosse convidado para se tornar membro de uma organização secreta, você aceitaria? Aceitar com sorriso ou é possível? Aceitar com sorriso. Ah, ótimo. O Dave Robô 3000 é, na verdade, um robô de recrutamento de uma organização secreta. Erro. Mau funcionamento. Proibido mencionar segredo. Buscando. Como recrutar para uma organização secreta se não pode falar dela? Erro. Reiniciando, alterando parâmetro, senha. 1, 2, 3. Dave doidão odeia gatos. Que isso? Parâmetros alterados. Permissão para mencionar segredo. Olá, gostaria de participar da F-O-L-H-A, Folha, a folhagem organizada da Liga Herbácea Anti-Zumbis. Ok. Como agente da Folha, seu único propósito é derrotar o Dr. Zumbão e sua desagradável horda de zumbis. Ótimo, agora o Dave Robô 3000 vai te mostrar o livro de missões, seu guia para se tornar um agente. Ok. Tá, temos aqui uma primeira missão, iniciar a missão. Não, eu não vou iniciar essa missão agora. Vamos fazer essa missão aí num próximo episódio, ou talvez no Xbox One, não sei. Aqui é pra passar lá pro lado dos zumbis. Vamos fazer isso aí no próximo episódio, senão esse aqui vai ficar muito longo. E aqui, ó. Aqui.
a gente vai poder ver. É, a sala de estatísticas, né? A gente já tinha dado uma olhadinha rápida nisso aqui na fase beta. Mais tempo de jogo com o girassol. Isso aqui ficou registrado? Não, não é possível. Ah, sim, foi o que eu fiz com o girassol ali no iniciozinho, né? No início da história. Ó, todos os cactos estão aqui. Ó. Todos não, né? Tem espaço para dois ali ainda, ó. Vocês estão vendo? Tem um aqui e um ali, ó. Que falta abrir ainda. Um é o cacto petrificado, acho. E o outro eu não sei qual é. Não, ou não me lembro. Ó, os milhos, falta ainda 4 milhos. Girassóis aí tem vários, mas falta um e o outro ali. Falta a flor vampira e eu acho que é girassol de pelúcia, né? Eu não sei se a tradução é essa, mas deve ser girassol de pelúcia. E aqui estão as ervilhas. Falta duas aí, que é uma é a ervilha de pedra e a outra é uma elétrica, né, que é nova. Aqui estão as rosas. Falta a de fogo, a de gelo e a outra eu não me lembro qual é. Aqui estão os citrinadores, falta o congelado. E mais outros três que eu não sei quais são. E as carnívoras, aqui falta a carnívora Yeti e mais duas ali, ó. Mais duas. Ah, tem aquela do disco, né? Como é que é o nome? Carnívora disco? Uma coisa assim. Pois é, então é isso aí que nós temos do lado das plantas aí, cara. Vamos ver como é que ficou aqui, ó. Aqui são tipo uns templos das classes novas, ó. Das rosas. Não, a rosa é ali. Aqui dos milhos e aqui é das laranjas, né? Do citrinador. Ok. Tá? Vamos fazer o seguinte, vamos terminar esse episódio aqui e vamos no próximo episódio fazer um reconhecimento do lado de lá, dos zumbis, porque senão esse aqui vai ficar muito longo. E como esse jogo, ele não tem só o PVP, como era basicamente o outro, né, tirando Operação Jardim, esse aqui tem o modo história, então tem um monte de coisa aí pra gente ver, então eu vou tentar alternar os vídeos pra fazer alguns PVP, outros modo história, pra não ficar sempre a mesma coisa. Eu sei que esse vídeo aqui ficou meio parado, né? Porque era só um reconhecimento aí e pegar os personagens e tal. E então, talvez eu faça o próximo episódio no Xbox One e daí a gente vê o lado dos zumbis lá. Certo, galera? Então, ficamos por aqui neste vídeo. Espero que vocês tenham gostado. É o início da série. Vai ter muitos episódios nessa série. Isso aqui é só o iniciozinho. Não arranhamos nem o início ainda. E espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado por terem assistido o vídeo. Um grande abraço a todos. Tudo de bom. E até o próximo vídeo, galera.